porta-helicópteros multipropósito Atlântico, ele agrega a Marinha do Brasil, ele complementa as capacidades da Marinha do Brasil, não só no tocante às operações anfíbias, quanto às operações aéreas. O navio ele possui capacidade de projetar até 800 fuzileiros navais por meio de helicópteros ou por lanchas de desembarque. E podemos também operar com helicópteros de ataque, helicópteros antissubmarino. E o navio também possui um outro viés, que é o viés de ajuda humanitária, em que nós podemos empregar esse navio para ajudar populações que tenham sofrido as consequências de algum desastre natural ou que necessitem de um suporte de hospital ou de mantimentos. O navio ele possui uma capacidade enorme de carregar mantimentos, água potável e ajudar todas essas populações necessitadas. Então ele tem esse emprego, como o próprio nome diz, multipropósito, né? Ele agrega esse valor, esse poder combatente à Marinha do Brasil, que representa, em última análise, um poder de dissuasão aqui no Atlântico Sul, a manutenção do Atlântico Sul como uma área de segurança, uma zona de cooperação, uma zona de paz, o que é muito importante também para a economia do Brasil, porque a nossa economia ela é muito dependente do mar, nós dependemos muito de várias atividades que se desenvolvem no mar, e a Marinha tem esse compromisso não só com a nossa população, mas com a comunidade internacional, de manter as linhas de comunicações marítimas seguras.